Olá pessoal, a dica de hoje é: se você que está querendo fazer um separador de resíduos, você quer o cano que vem água do telhado, vem água com folhas, com ciscos, gravetos que os passarinhos deixam lá no telhado, ou até mesmo o vento leva. E eu preciso fazer, colocar uma telinha aqui para separar esses resíduos, essas folhas, esses galhinhos, para a água que vai para a cisterna. E tem uma maneira fácil de fazer isso? Tem, eu vou mostrar duas maneiras de fazer: colocar essa telinha aqui dentro desse T, que vai ser depois encaixado aqui nesse cano, fazer a separação dos resíduos mais sólidos. Então, essas duas maneiras eu vou estar mostrando agora. Sejam bem-vindos, esse é o canal Roberto Brusque com dicas para a sua casa. Ah, não esquece de deixar aquele like já. Veja, eu quero tirar uma peça bem parecida com essa. Como que eu faço? Passei essa lixa aqui, pode ser uma lixa quadrada também, aquelas quadradinhas. Eu passo em volta assim para achar o ângulo certinho. Aí eu faço a marcação. Risco ao redor do cano, ao redor, puxo para cá. Quanto que eu puxo para cá? No meu caso, eu utilizei 10 centímetros, o espaço de 10 centímetros entre esse risco e esse daqui. Eu ajeito e faço o risco ao redor. Então, eu tenho esse ponto, mas o que eu vou precisar é do ponto de cá e do ponto de cá. Eu preciso ter essa referência. Eu já deixei pré-cerado aqui para adiantar o serviço, mas você mais ou menos tem que olhar. Ah, aqui é o ponto de cá de 10 centímetros e aqui é o começo, né? 10 centímetros. Então você cera até a metade, vai virar do outro lado e vai cerar novamente até a metade, um pouquinho. Então eu vou cerar fora aqui agora. Quase. Outra parte aqui. Eu não preciso me preocupar muito em deixar isso retinho, porque isso aqui vai passar no, na lixa depois. Então, tirei essa peça fora. Concluí o corte daqui. Pronto. Agora, essa parte aqui. Vai ser tirado da lixa depois. Essas rebarbas aqui vão ser tiradas na lixa, porque eu tenho que deixar essa superfície bem plana. Agora vem o processo de acertar essas arestas aqui. Eu não preciso acertar dos dois lados, apenas de um lado. Então, tem duas opções: ou você lixa manualmente, assim, esfregando sobre uma lixa em cima de uma superfície plana, até conseguir que ele fique bem plano. Eu tenho essa máquina, então eu vou estar utilizando da maneira mais fácil, mas dá para fazer perfeitamente com a mão e o acabamento até fica melhor. Olha como ficou o acabamento, que bem bacana. Deixa eu mostrar de pertinho. Então ele fica um acabamento bem lixadinho e fica bem plano para acomodar bem a tela depois, dos dois lados. No caso, como eu falei, só precisa fazer de um lado, não precisa fazer dos dois lados. Se você for lixar manualmente, lixa só de um lado, do outro lado só tira as rebarbas que tá bom. Bom, já estamos aqui com as três pecinhas. O primeiro método que eu vou mostrar vai ser utilizando um ferro de solda bem potente. Esse ferro de solda aqui, ele tem 100 watts. Não, na verdade, 85 watts. Achei que tinha 100. Mas ele é bem forte, bem potente. Eu vou fazer primeiramente a demonstração dessa parte aqui. Para não estragar a minha base, eu vou utilizar uma outra madeirinha. O que que eu faço? Eu coloco aqui em cima e vou unindo os pontinhos. Depois eu passo com a tesoura aqui do lado e corto o excesso. É bem simples, na verdade. Eu chego aqui, pressiono até ficar pretinho. Vai ficar preto. Esse soldador já tá ligado, tá bem quente. Ele fica preto assim. E onde ficou preto, ele causou a solda. Vou fazer mais alguns pontinhos para não soltar aqui. Saiu uma fumacinha. Pontinho na lateral, depois eu aperto a outra parte. Olha aí, que fácil. Mesmo sozinho. E assim eu vou fazendo em todos os pontos, até completar, fechar tudo e ele vai estar soldado.
Lembrando que mesmo fazendo essa soldagem, você pode estar complementando ela com cola, se ainda assim você achar necessário. Vamos ver como é que ficou do outro lado. E será que não solta? Olha, ficou bem, bem firme, não solta mesmo, tá pessoal? Eu fiz um teste, soldei só dois pontinhos num pedacinho de tela e eu não consegui arrancar. Para arrancar teve que remover pedaço do plástico. Ele funde dentro, ele fica fundido aqui dentro. Fica algo bem impressionante, bem, bem profissional mesmo. Faço o corte aqui bem próximo. Então, tem uma parte que ela corta bem, uma parte não corta. E ainda assim, depois disso, depois desse corte, é bom fazer uma aparar as rebarbas, que essas rebarbas podem furar o seu dedo, se você espetar o dedo com elas. Tá vendo? Ficou bom, mas aqui tem as rebarbas que espetam o dedo. Aí você pode fazer duas coisas. Deixar assim mesmo e não espetar o seu dedo. Se ela for de aço inox, beleza, não vai acontecer nada com a tela. Agora, se for uma tela galvanizada, como é o caso dessa, com certeza ela vai começar a enferrujar aqui nos cantos, bem onde é que foi serrado, onde foi cortado com a tesoura, né? Então aqui o que eu posso fazer? Passar na lixa assim, dessa forma. Eu pego ela com a tela para baixo e vou tirando as rebarbas. Olha o acabamento que ficou isso aqui. Ficou profissional o acabamento. Não ficou com rebarba, dá para passar a mão aqui. Poderia fazer essa tela para vender. Colocar no comércio e vender essas telinhas aqui para colocar na separadores de folha. Ficou muito bom isso aqui. É fácil de fazer com a solda aqui e lixando aqui a lateral, é fácil fazer. Agora aqui o ideal é eu passar uma pintura, porque ela não é uma tela inox, né? Se fosse, não passaria nem pintura, nada, e estaria pronta. Então, para essa que vai ser colada, vou colar esta telinha aqui. Eu tenho que lixá-la bem, deixar bem lixadinha para cola aderir bem. Também nos lados de dentro. Eu quero passar um pouco de cola do lado de dentro, lá de fora eu não posso passar. Eu vou estar utilizando essa cola aqui, é uma cola epóxi que seca em 10 minutos. São dois produtos que são misturados. Existem diversas marcas, não vou fazer, eu não ia fazer propaganda, mas não tem como não fazer, né? Então é essa cola aqui que eu vou estar utilizando. São dois produtos que são misturados e em 10 minutos ela está seca. É importante eu ter aqui uma superfície para colocar em cima, que vai ser essa minha tabinha que tem um plástico. Eu já utilizei ela, tem um plástico aqui nessa minha tabinha aqui. Eu vou estar fazendo a colagem em cima desse plástico, porque se acaso colar, eu consigo descolar do plástico, né? Ó, vai ser bem bacana. E eu preciso de mais uma tabinha depois, essa tabinha aqui, que eu vou colocar em cima, e essa pedra em cima para fazer o peso. Essa cola vem em bisnaguinhas bem pequenas também, tá? Bisnaguinhas de 14 gramas, se eu não me engano. A mesma quantidade dos dois produtos aqui, é uma cola epóxi, também utilizada em marcenaria, para fazer colagem de parafusos. O importante é usar a mesma quantidade das duas, senão vai acabar uma e sobrar outra. E agora eu venho aqui e faço a mistura. Ela é transparente, essa cola existe cinza, não importa a cor, tá? Pode usar qualquer cor. Pronto, uma misturinha básica aqui. E agora eu passo aqui nessa superfície, na superfície que eu já lixei e tá plano. Essa cola é bem melequenta. Lembrando que ela endurece em 10 minutos, então eu tenho que fazer rapidinho isso aqui. Olha, simples agora. Agora, em cima dessa superfície com plástico ou um papel, alguma coisa que eu possa depois remover, né? Chego aqui, coloco aqui, não tem muito segredo, é só colocar. Se sobrou alguma cola, eu venho aqui e dou um reforço. Faço um reforcinho aqui, ó. Agora aquela tabinha... aqui em cima, cuidar para não deslizar, tabinha e a pedrinha, um peso qualquer, né, uma lata, qualquer coisa pesada. Pronto, agora aguardamos 10 minutinhos. Bem, passado-se um tempo, vamos estar verificando aqui como ficou. Ó, colou, era-se de se esperar que colava no plástico, ela acaba colando e solta bem fácil aqui do plástico também. Então tem uns lados aqui que não ficou bem colado, tô vendo que tem umas falhas aqui.
Aqui também deslizou um pouquinho, que eu vou ter que dar um retoque passando por cima aqui, apertando. Vou ter que fazer uma nova colinha e colocar aqui e apertar aqui em cima para colar bem, né? Esse aqui eu só estou fazendo um teste com essa tela aqui, porque essa tela aqui é uma tela que eu tenho jogado ali no sol e ela já não está mais resistente. Então vejam como é que ficou. Vou aproximar a câmera para vocês verem. Tem o brilho da cola, né? Transpassou, pegou no plástico. O ideal é que toda essa parte aqui tivesse ficado colada, mas aqui o ideal agora é fazer novamente cola e passar aqui em cima, para ficar bem colado. Eu posso pressionar, ó, posso fechar aqui e a tela cede, né? Ela fica um pouquinho ondulada. O ideal era que ela ficasse já nesse formato aqui bem esticadinha, mas não tem problema, ela vai descartar as folhas tranquilamente. Então esse foi o segundo método de prender a tela no interior do cano. O acabamento aqui também pode ser feito na lixa, lixando-se assim, depois que tiver bem colado, eu posso passar aqui na lixa. Bem, aqui eu tenho os três estágios da tela. Essa peça aqui, que foi a primeira que foi feita, com esse corte em ângulo. Aí eu mostrei como é feita essa aqui, que usa uma tela metálica, pode ser uma tela galvanizada ou uma tela inox, em aço inox. A tela colada, a telinha, aquela tela de mosquiteira colada. E aqui temos uma tela de metal. Essa foi a primeira que eu fiz, até mais grossa. É a telinha de metal colada com a cola epóxi. E eu acabei pintando ela, passei um spray, uma tinta, para pintar os cantos. É isso que eu vou fazer com essa aqui depois. Antes de instalar, eu vou pintar para não ficar exposto essa parte onde eu lixei, né? Então, essa parte é galvanizada, mas essa parte onde foi lixada, ela está exposta. E aqui tem duas pecinhas que foi pego o cano, cortado nessa tirinha aqui, cortado no meio. Aqui eu fiz uma dobra, que vai ajudar a prender essa tela aqui dentro. Também pode ser feito dessa forma, ou simplesmente com cola quente, ou até mesmo a cola araldite, ou essa epoxipol, uma cola epóxi, seca em 10 minutos, que é o ideal para ser rápido. Pode ser transparente, pode ser a de coloração cinza, não tem problema. Vamos fazer um encaixe dessas peças aqui dentro. Vou encaixar essa com telinha aqui para vocês verem como vai ficar. Todas elas servem aqui dentro, tem o mesmo formato. E apesar disso aqui ser nessa posição, ele vai ser montado nessa posição para ficar mais fácil. Então aqui vai ser colocado uma borracha, aqui também colocado uma curva aqui ainda, né? Um joelho, uma curva. Então a água vai sair por aqui, a água com folhas vai sair por aqui e a água para a cisterna vai sair na parte de baixo. Aqui eu faço um encaixe de cima para baixo, mesmo formato do cano, assim. O cano seria assim, então ele vai entrar assim, ele vai entrar bem justo, mesmo que eu dê aquela apertadinha, ele ainda vai entrar justinho. Posso moldar aqui um pouco a tela, fazer uma canva aqui, né? Fazer ele côncavo aqui, para moldar melhor. Vai entrar justinho. Aí você molda ali dentro da melhor maneira. Aqui está chegando aqui, olha só. Depois eu mostro de pertinho como é que vai ficar alojado. Aqui fica um pouquinho ressaltado, você pode usar uma cola aqui na parte traseira. Coloca-se uma cola e aperta, mantém pressionado com uma madeirinha, algo assim, até ficar colado. Ou tem essa dica aqui que eu vou estar passando. Eu vou estar usando esse anelzinho aqui dentro para fazer pressão. Primeiro deixa eu mostrar como é que ele ficou aqui dentro alojado. Tá vendo de perto aqui? Essa é a parte de baixo, onde vai sair a água. Então não precisa ter uma boa vedação ali. Mas aqui, onde saem os resíduos com a folha, tá vendo que fica bem selado. E olha como fica bonito. Fica muito bonito esse sistema com tela. E aqui é a entrada de água, que vem água do telhado. Então temos que apertar essa partezinha aqui, para não entrar sujeirinha aqui, ó. Ela acaba levantando, né? Ó, tá vendo como ela vai ficar ali dentro? Assim está totalmente aberto, né? Então tem que ser assim, tem que pressionar aqui ou colar esse cantinho aqui. Vou mostrar agora de pertinho como é que ficou. Essa é a parte de baixo, com o anelzinho já, com a vedação. Ele fica bem fechadinho.
vendo? Que bacana. E a parte de cima. E aqui o encaixe da parte de cima. Vale ou não vale um joinha isso aí, pessoal? Olha só que bacana que ficou isso aqui. Essa tela. E lembrando que no próximo vídeo ainda eu vou estar mostrando isso aqui montado. Bom, então esses foram os três sistemas. O meu primeiro sistema com a tela metálica pintada, colada. A tela de plástico, de nylon, colada com cola epóxi. E esse sistema que eu mais gostei, que foi o soldado, a telinha metálica soldada. Ficou muito bacana isso aqui, né? Eu achei que ficou muito bacana. Vale ou não vale um like? Então, até o próximo vídeo. Quem sabe a gente já tem a montagem disso aqui. Se inscreve no canal se você assistiu o vídeo até aqui.